joint in the office of the deacon. Those are the Thank you.
know, they should be outside the wall with my dad. Well,
Põe seu celular pra cima, porque aí não me atrapalha. Eu sou mais baixo. Vai, vai, vai. O problema é porque eu sou mais baixo. Como é que eu vou? Oh,
Acho que eles vão parar aqui no meio para depois ver. Não, mas não, não. I'm glad I'm standing that way. The wind's going that direction. Thank you.